Com 36 anos de estrada, a marca Glória Coelho é uma das mais importantes da moda brasileira. Há uma semana de seu desfile no São Paulo Fashion Week, a estilista Glória Coelho nos recebeu para contar como vai ser o seu inverno 2011, além do livro e da exposição que está preparando para contar 20 anos da sua trajetória. Por que essa efeméride de 20 anos? 20 anos porque o São Paulo Fashion Week meio que organizou a gente. E eu consegui juntar coisas de 20 anos com importância para estar nesse momento expondo. E quando você olhou para esses 20 anos, o que que você viu, o que que você achou legal, o que que te surpreendeu? Me surpreendeu com o meu trabalho, hein? Você ficou conhecida muito no São Paulo Fashion Week, nas suas apresentações, por desfiles muito austeros, muito tudo até meio meio procissão. Por que sempre essa estética com tanta reverência? Eu vou te falar uma coisa, a moda é uma paixão. Você está achando que eu fui mais austera, mas teve momentos que eu fui romântica, teve momentos que eu fui austera, teve um momento no Vasarely que eu fui super sexy, teve momentos na Escócia que eu fui super poética, teve momentos que eu fui super rápida no 3D de luxo, teve um monte de momentos, porque eu não sou uma coisa só, eu me transformo. Você sempre gostou de pesquisa de materiais, apostou, investiu em coisas tecnológicas. Por que essa coisa sempre pensando no futuro? Eu gosto de viver o meu tempo. Eu não vivo o passado nem o futuro, eu vivo o meu tempo. Mas quando eu estou criando, eu penso, como seria a moda daqui do futuro? Que vai ser aquela moda que você está aqui conversando, ai que calor, começa a encolher minha roupa inteira e começa a refrigerar minha roupa, porque tem um chip dentro que faz ele ficar fresca. E aí, eu estou conversando com você, fica vermelho, amarelo, roxo, aí você fica mais feliz, porque eu estou com uma estampa digital que está trocando de cor. O seu inverno 2011, que você vai apresentar na quarta-feira no São Paulo Fashion Week, ele já tem esses dados futurísticos? Como é que é esse seu inverno? Então, esse inverno a gente fez, como a gente está fazendo a exposição, eu peguei elementos que a gente usa muito, muito, muito e refiz de uma outra maneira. Então, a gente recriou, mas fazendo uma homenagem a essa geração do Pedro, Pokémon. Então, a coleção chama Pokémon. Aí tem o Pokémon Marajá, tem o Pokémon Motocross, tem o Pokémon 60, tem o Pokémon 30, e a gente está se divertindo. Pergunta curiosa. Seu filho, Pedro Lourenço, dá muito pitaco nas suas coleções? Olha, teve momentos na minha vida que eu precisei muito dele. Ele me inspira, porque eu adoro o gosto dele, mas ele tem que fazer o trabalho dele, né? Então eu não posso ficar dependendo dele. Moda brasileira. Que moda é essa? É a moda de várias tribos, que tem tribos sexys, tem tribos austeras, tem tribos românticas, tem tribos divertidas, tem tribos esportivas. Então tem um monte de tribo que a gente está evoluindo.